Oi, eu sou o Bruce. E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui no Hot Dogs Legend pegar o troféu Não Abelhas Não. A gente já precisa ter feito essa missão aí, jogos psicológicos, para Bom poder trabalho. desbloquear o apicultor em nossa equipe. Caso a missão ainda não esteja aparecendo para vocês, é só vocês ir jogando normalmente, que ela vai aparecer aí qualquer hora. A Beleza? resistência Então, depende de bora lá. seus integrantes. Feliz em ter você do nosso lado. É isso aí, porra! Vamos botar pra fuder! Maravilha. Após a gente recrutar ele, é só selecionar e vamos jogar com ele. A gente escolhe aqui um enxame de abelhas. Precisamos acertar 10 funcionários da Albion para poder liberar o troféu, beleza? Então é só isso aí mesmo, bem simples. Não esqueça de deixar o like e seguir o canal, tá bom? Qualquer dúvida, comente aí. Até o próximo vídeo. Valeu! Voem, lindinhas, voem! Voem, lindinhas, voem! Voem, lindinhas, voem! Ninguém aqui. Procurando em outro lugar. O ataque. Eu não quero que esse tipo de coisa aconteça, jamais. Isso é, se você se importa com seu emprego e sua liberdade, aliás. Voem, lindinhas, voem!